Fala pessoal, beleza? Bom, nesse vídeo eu trago para vocês uma novidade que o aplicativo do YouTube recebeu aqui recentemente. Caso você não tenha a novidade mostrada nesse vídeo, é só entrar na Play Store e atualizar o seu aplicativo para a última versão. Eu vou entrar aqui no aplicativo e mostrar para vocês a novidade. Bom, pessoal, a novidade agora é que o aplicativo recebeu aí o modo anônimo. Basta você clicar aqui, ó, no ícone aqui da sua conta e nessa tela temos aqui embaixo, ó, ativar modo de navegação anônima. Você clica e ele ativa aqui, ó, ao aplicativo o modo anônimo. Como vocês podem ver, ó, aqui embaixo está escrito você está no modo anônimo. E aqui em cima também temos o ícone, né, de anonimato. Bom, pessoal, o modo anônimo aqui ativado, ele funciona aí basicamente da seguinte forma: qualquer pesquisa que você fizer aqui no aplicativo não vai ser salvo. Eu venho aqui, ó, em inscrições, caixa de entrada, biblioteca e não aparece nada. E se eu vim aqui em cima, ó, na lupinha e fazer aqui uma pesquisa, um exemplo, o meu canal, vou aqui pesquisar, entrei aqui nele e vou voltar aqui para a tela inicial. Eu vou clicar aqui de novo e olha só, como vocês podem ver, ele não salvou a pesquisa que eu acabei de fazer aqui no aplicativo. Você pode entrar aqui em um canal, ver vídeos e tal, que nada vai ser salvo aí na sua conta, ok? Caso você queira sair do modo anônimo, basta você clicar aqui em cima, nesse íconezinho, ó, de anônimo, ali em cima. E vai aparecer essa tela. Aí você clica em desativar modo anônimo. E pronto, ele volta aí ao normal, beleza? Eu achei bem interessante essa função, porque às vezes você pega ali o celular de um amigo para fazer uma pesquisa no YouTube e tal, ver ali alguma coisa e tipo, não quer, né, deixar ali agendado o histórico é do que você pesquisou. Aí você ativa o modo anônimo e faz a sua pesquisa e depois volta aí ao modo normal. Fazendo assim, ele não saber, né, o que você estava ali pesquisando e tal, beleza? Bem interessante essa novidade aqui no aplicativo. E é isso, pessoal. Deixe seu gostei aqui embaixo. Se você é novo aqui no canal, eu te convido a se inscrever e ativar o sininho para acompanhar aí as próximas novidades postadas aqui por mim. Falou e tchau!